desliga aqui, que pegou aqui. Pegou aqui, tu gritando, Tainá. Oxi. Ele não pausa quando a pessoa sobe. Vai, vai. Apaga. Oi, amor. O que aconteceu que o senhor tá com gelo? Minha filha, olha, te ri falando da minha vida. Que, olha, minha filha, tá descongelando o gelo. Isso aqui é gelo, minha filha. Isso aqui é gelo, olha. Olha, tá descongelando até o gelo. Olha pra aí, meu olhar, como é que tá. Você bateu aonde? Eu bati na arena, minha filha. É porque minha mãe disse... Quando o povo começa a falar de você, a soleia fica esquentando, a soleia fica esquentando. Entendeu, minha senhora? Aí eu botei esse gelo aqui, pra quê? Pra enfiar. Aí tá descongelando o gelo aí. Olha aí, olha aí. Isso aqui é uma barra de gelo. Isso aqui é uma placa de gelo, uma placa. Uhum. Essa placa aqui de gelo. Aí eu botei aqui... No meu ouvido pra falar, mas tá assim, tá tão quente, minha orelha tá tão quente, que tá desse jeito aí, olha aí, olha aí, olha aí, pingando gelo aí, tá derretendo gelo, entendeu, minha filha? Entendi. Ah, pois pronto, é isso, minha filha, viu? Foi isso mesmo que aconteceu, mas vai passar, porque isso vai enfiar e vai passar. Entendeu, Messia? Tá certo, Messia. Deixa o like, comente, compartilhe, manda esse vídeo para outra pessoa, gente, para ajudar a gente muito. Aqui é Cheiroso, Guilherme e eu. Então, gente, pode deixar o like, vai ajudar a gente muito, né, vô? Muito, muito, família, viu? Vai ajudar nós muito, muito. E muito obrigado, família. Essas pessoas que estão se inscrevendo no meu canal, que muito obrigado mesmo. E tá vindo a visualização, tá muito boa, minha visualização, muito boa. Agradeço muito a vocês, a todos vocês que estão inscritos no meu canal. Antônio Chakra Recanto do Sabá. Isso foi uma nova filmagem, uma pequena filmagem que a gente fez hoje, família. Aguarde, confie, que vai ter mais, família. E tchau, família. Tchau. Deus abençoe vocês. Tchau. Tchau. Beijo grande e tchau. E tchau.